América Latina. Bora lá? A decoração tava muito bonita, tinha muita coisa legal, então não deu pra mostrar tudo. Tem muito lugar pra tirar foto e também pra brincar. Eu andei de cavalo, foi muito legal, o cavalo muito mansinho e foi muito divertido e eu amo bicho e não tenho medo de cavalo. Eu fui seguindo as luzes, daí eu achei o Papai Noel, eu comi algodão doce, comi bala e também esse evento é gratuito. Eu já pulei na cama elástica, agora eu vou brincar no inflável. Bora lá?
legal! Pessoal, foi muito divertido. Deixa o tchau até o próximo vídeo. Deixa o like e ativa o joinha.